e 12 a 28 de 2020, de nomes para o Conselho Estadual de Educação da 4ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. A presidência registra a presença da deputada Ione Pinheiro, quem nós agradecemos, do deputado Betão e eu, presidente dessa comissão extraordinária, deputado professor Cleiton. Também aqui quero justificar a ausência da deputada Beatriz Cerqueira, ela pediu que nós fizéssemos essa justificativa pelo falecimento de uma amiga, companheira de luta sindical há um bom tempo, que está sendo velada nesse momento. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Finalidade da reunião. Esta reunião se destina a proceder à arguição pública dos indicados e apreciar a matéria constante na pauta. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designados como relatores as indicações 10/2019, 15 e 23/2020 da deputada Beatriz Cerqueira, das indicações números 26/2020 do deputado João Magalhães, da indicação número 7/2019 do deputado professor Wendel Mesquita. Eu quero agradecer desde já a presença dos indicados para membros efetivos desse Conselho Estadual, Gabriel Leite Mendes. Está presente? Está presente. Não estou vendo o Gabriel aqui ainda. Está com... Ah, isso. Obrigado, Gabriel. Obrigado pela presença. Da Girlaine Figueiró Oliveira, também aqui presente. Muito obrigado, Girlaine. Da Lina Kátia Mesquita de Oliveira. Boa tarde, professora. A professora Juliana de Carvalho Moreira, boa tarde. Quem eu agradeço também a presença do professor Valceni José Pereira Braga, a quem também nós agradecemos. Quero registrar a presença do professor Felipe Michel, presidente do Conselho Estadual de Educação, que se faz presente aqui nessa reunião. Primeiramente, nós passaremos a palavra aos candidatos, que terão 5 minutos para a sua explanação. Logo após, passaremos a palavra aos relatores e aos demais membros da comissão para que possam fazer os questionamentos que julgarem necessários. Passo, então, a palavra na sequência aqui, que é por ordem alfabética. Nessa hora, professor Valceni, que aí a gente pensa, é porque que a mãe foi colocar o nome com V, não é? Então, nosso, no caso, primeiro candidato, 5 minutos, professor Gabriel Leite Mendes. Lembrando que essa apresentação é para falar um pouco da sua trajetória, da sua carreira na educação e, ao mesmo tempo, o objetivo de estar presente nesse conselho. Com a palavra, professor Gabriel. Boa tarde a todos. Muito obrigado, professor Cleiton. Professor, só um minuto, está sem som. Para nós, aparece aqui que está normal, só para a gente estabelecer. Vocês conseguem me ouvir? Alô? Vocês conseguem me ouvir? Bom, estamos resolvendo aqui. Para a gente, consta ok, consta aberto aqui. Bom, pelo menos os colegas estão me ouvindo, né? Opa, agora sim, professor. Agora estamos ouvindo. Pode continuar, por favor.
Ok. Boa tarde, deputado professor Cleiton, demais deputados, meus caros colegas. Falando, então, um pouco de mim, eu possuo bacharelado e licenciatura em Ciências Sociais, pós-graduação em Docência na Educação Superior pela Universidade Federal do Triângulo Mineiro. Eu trabalho há 14 anos na área educacional, lecionando no ensino médio da rede estadual entre 2009 e 2015, primeiro como designado, depois como efetivo, depois pedi exoneração e depois passei a dar aula na Faculdade de Ciências Econômicas do Triângulo Mineiro. Eu estou há 11 anos como analista de gestão educacional na Prefeitura de Uberaba, onde eu já atuei com arte e educação, e atualmente eu trabalho na formação de professores na Casa do Educador, que é o equivalente à escola de formação do governo do Estado. Eu trabalhei durante um ano e meio na assessoria estratégica da Secretaria Estadual de Educação também e voltei para Uberaba e ocupei durante 4 meses a diretoria de ensino da Secretaria Municipal de Educação. E hoje eu estou na Casa do Educador e estou agora no Conselho também, já desde abril de 2020, onde eu estou na Câmara do Ensino Médio com o objetivo de trabalhar na maior agilidade dos processos de credenciamento das instituições e reconhecimento de cursos, principalmente agora, nos últimos meses, onde nós estamos trabalhando na questão do Trilhas de Futuro, que vai ampliar a oferta do ensino técnico em Minas Gerais. E estamos também com o desafio da... o desafio da criação do currículo referência para a consolidação do novo ensino médio. Acredito que é isso que eu tenho a dizer sobre mim, sobre a minha trajetória, e estou aberto aí para questionamentos. Muito obrigado. Queremos agradecer aqui também a presença da deputada Laura Serrano, que é membro efetiva da Comissão de Educação e se faz presente também nesse momento para participar dessa comissão especial. Professor Gabriel, a pergunta aqui ela é bem simples e só pode discorrer um tempo que achar necessário. Quero também registrar a presença do meu querido amigo, deputado Mauro Tramonte, também nesse momento participa dessa comissão especial. Minas Gerais, professor, dispõe de 15.628 estabelecimentos de educação básica em seu território, segundo o Censo Escolar de 2021, realizado pelo INEP. O sistema de ensino mineiro abrange, além da rede própria do Estado, a rede privada de ensino fundamental e médio e as redes de ensino dos municípios que não dispõem de sistema de ensino próprio. O Conselho Estadual de Educação detém diversas competências na regulação da educação básica e são conhecidos os problemas estruturais e o déficit de recursos humanos enfrentados pelo órgão há vários anos. A despeito disso, a atuação do Conselho é indispensável para garantir a organização e o funcionamento do sistema de ensino à luz das normas de educação, entre diversas outras funções. Dado esse quadro atual, que condições devem ser garantidas pelo Estado para que o Conselho possa cumprir com excelência suas atribuições constitucionais? Bom, deputado, eu acredito que de tudo que a gente tem discutido como sendo necessário para uma boa atuação do Conselho, consiste numa melhora da infraestrutura do próprio Conselho. A gente poderia discutir também a questão de como melhorar as normas para que a gente possa agilizar uma oferta maior de ensino, fazer com que os estabelecimentos de ensino tenham mais segurança jurídica para atuar. E, a partir disso, a gente poderia ter, como o senhor mesmo disse, a respeito da questão do déficit de pessoas, de recursos humanos, a gente ampliar as possibilidades
de atuação dentro do Conselho no sentido de criar normas e propor políticas públicas no sentido de melhorar não apenas a questão salarial, mas também a condição de trabalho daqueles que atuam na área de educação, visto que a gente sabe que hoje há uma enorme dificuldade nesse sentido. E, por isso, eu acredito que nós, enquanto conselheiros, devemos atuar não apenas na proposição de pautas específicas que são de competência do Conselho, mas também, com a ajuda do Poder Executivo, Legislativo e Judiciário, pensar em outras normas e políticas públicas que podem melhorar aí a atuação de toda a educação do Estado. Obrigado pela resposta. Só mais uma outra pergunta. Professor, o Programa Nacional das Escolas Cívico-Militares, instituído pelo Decreto 10.004, de 5/9/2019, tem como princípios, entre outros, a indução de boas práticas para a melhoria da qualidade do ensino público e a adoção de um modelo de gestão que proporcione a igualdade de oportunidades de acesso à educação. Para tanto, o programa considera como gestão de processos educacionais a promoção de atividades com vista à difusão de valores humanos e cívicos para estimular o desenvolvimento de bons comportamentos e atitudes de aluno, do aluno e a sua formação integral como cidadão em ambiente escolar externo à sala de aula. Em Minas Gerais, 3 escolas aderiram ao modelo cívico-militar e à previsão de inclusão de mais 6 escolas no programa em 2022. Na sua opinião, esse modelo pode propiciar os mencionados objetivos? Quais seriam os possíveis problemas de sua concepção e implementação? Certo, deputado. Eu acredito que nós devemos ter uma convivência harmônica entre vários modelos educacionais. A gente tem, infelizmente, no Brasil, uma cultura de que nós temos que deixar tudo unificado, nós temos aí semelhantes formas de ensinar, nós temos aí uma regulamentação, muitas vezes, que vem de Brasília, que acaba, infelizmente, dando pouca margem para que métodos pedagógicos alternativos sejam implementados. As escolas cívico-militares não deixam de ser um exemplo de algo que está sendo proposto de maneira alternativa hoje no Brasil, e eu acredito que pode ser testado. Nós vemos que nós temos algum sucesso nas escolas militares, nos colégios tiradentes daqui de Minas Gerais, dentro daquilo que as pessoas que estão ali se propõem a fazer, e que isso não necessariamente é aquilo que os pais desejam para os filhos. Então, se as pessoas não estão satisfeitas com aquele modelo do Colégio Tiradentes, ele pode colocar em outra escola que tenha um modelo pedagógico e até uma gestão administrativa diferenciada. Então, eu acredito que as escolas cívico-militares, enquanto experiência, são um avanço, mas que não necessariamente a gente tenha que contar que as escolas cívico-militares tenham que ser um modelo único, um modelo imposto. Eu acredito que nós devemos ter uma diversidade maior de concepções pedagógicas nas escolas mineiras e brasileiras. Professor, muito obrigado. Seriam essas duas perguntas. Parabenizo aí pela clareza das respostas. Passo agora para a indicação de número 23 de 2020, professora Girlaine Figueiró Oliveira, indicação para compor o Conselho Estadual de Educação. Professora, 5 minutos para suas considerações, apresentação pessoal, com a palavra. Boa tarde a todos, nobres deputados e deputadas presentes, né, conselheiros, meus colegas aí de Conselho Estadual de Educação e demais convidados. Meu nome é Girlaine, eu sou mãe do Pedro, de 25 anos, e da Esther, de 3 anos. Eu sou graduada em Pedagogia, com habilitação em Supervisão Escolar, pela Universidade Federal de Minas Gerais. Tenho também uma especialização em gestão, né, estratégica. O meu mestrado, ele foi desenvolvido em educação na UFMG em 2019,
onde eu desenvolvi uma pesquisa sobre gestão escolar nas três primeiras escolas de Belo Horizonte. Desde 2008, eu sou analista educacional pedagoga, sou servidora pública de carreira da Secretaria de Estado de Educação de Minas Gerais, onde por 7 anos eu atuei como analista na diretoria de ensino médio e por um breve período eu estive também à frente da diretoria. Posteriormente, eu trabalhei por 4 anos na assessoria de gabinete, onde eu pude, além de aprender muito, ter um olhar mais criterioso, né, mais cuidadoso com as diferenças territoriais, né, do nosso estado. No Conselho Estadual de Educação, eu estou desde 2018 como analista educacional, trabalhando aí na atualização das normas, né, que visam melhorar a organização do sistema de ensino do nosso estado, e com isso também eu pude acompanhar de perto a construção do currículo referência de Minas Gerais, principalmente, né, da etapa ensino médio. Pelo Conselho, eu também atuei como articuladora no Programa de Apoio à Implementação da Base, também da etapa Ensino Médio, na equipe PRO-BNCC. É um regime de colaboração, que acredito seja de conhecimento de todos, né? Com a Secretaria de Educação à frente, apoio das Secretarias Municipais de Educação, da UNDIME. No caso de Minas Gerais, também tivemos a participação aí de universidades, do SINEP e da UNCM. Como conselheiro, estou presidente da Câmara do Ensino Médio desde 2020. Também sou vice-presidente desde 2022, né, a partir desse ano e desde janeiro, da Câmara de Planos e Legislação. E também represento a Câmara na Comissão de Ética. E esse é um dos trabalhos dos quais eu mais me orgulho. Também represento o Conselho na Frente de Trabalho do Novo Ensino Médio do FONSED, que é o Fórum dos Conselhos Estaduais de Educação. Eu estou nesse fórum desde 2020. Também atuo na rede privada. Na rede privada, eu estou na mesma instituição desde 1997. Aí lá eu trabalhei no pré-vestibular. Tive a oportunidade de atuar como supervisora e orientadora de ensino médio nas turmas de primeiro, segundo e terceiro ano. E atualmente eu coordeno na mesma instituição o núcleo de acompanhamento ao egresso, na unidade aqui de Belo Horizonte, a Faculdade Promove. Para além do que está no Lattes, né, já que o deputado professor Cleiton nos permitiu aí uma apresentação, para além do que está no Lattes, eu tenho enorme orgulho, professor Cleiton e demais deputados. O meu ensino médio foi realizado na Escola Estadual Governador Milton Campos, né, mais conhecida aí como Estadual Central, e meu primeiro emprego foi aí nessa casa, deputado Cleiton. Então, para mim é um orgulho muito grande estar presente aqui hoje, mesmo que de forma remota, porque meu primeiro emprego foi pela Asprom. Eu fui trabalhadora mirim e trabalhei aí na Assembleia. Então, para aqueles assim, na minha época eu acompanhava as comissões, para aqueles que nos assistem agora, para os trabalhadores mirins, vai o meu abraço especial. E uma palavra também para vocês, que por mais difícil que seja, né, porque é trabalhar e estudar, estudem, não deixem de estudar. E como o senhor também nos permitiu, meu maior objetivo no conselho, enquanto conselheira, é a busca mesmo incessante pela qualidade de educação no sistema de ensino aqui do nosso estado, uma gestão democrática, participativa, buscando aí a equidade para que possamos ter mais oportunidades e, por fim, a igualdade. Eu penso que seria essa a minha breve apresentação e agradeço. Nós que agradecemos, professora. Parabéns pela sua trajetória, trajetória que inspira tantos meninos e meninas, tantos jovens que se encontram hoje trabalhando aqui através desse programa social que é tão impactante como o da Asprom. Obrigado. Isso mesmo. Muito obrigado, deputado. Professora, duas perguntas também, bem tranquilas. O filósofo e historiador Laurice Sericato, que é bastante conhecido por estudar a história da educação no Brasil, afirma que o ensino médio nas últimas décadas foi meramente uma ponte entre o ensino fundamental e o superior, sendo que esse ensino médio é indevidamente desprovido de seus contornos vocacionais e profissionais, que deveriam constituir sua identidade, o que contribuiu para o desinteresse dos estudantes e consequente abandono. A reforma do ensino médio e a implementação dos novos itinerários formativos poderá, na sua opinião, devolver a esse nível de ensino maior densidade ao preparo técnico e profissional, e assim sintonizar-se melhor com os interesses e as necessidades dos estudantes. Haveria também pontos negativos ou obscuros nesse novo desenho do ensino médio? Como a senhora enxerga? Então,
Eu agradeço a sua pergunta, professor Cleiton, porque ela nos permite dizer dos grandes desafios, né? São muitos os desafios com relação ao novo ensino médio, mas também são muitas as possibilidades. Na semana retrasada mesmo, o senhor trouxe para a gente aqui um ponto, né, muito preocupante, né, com relação aos números do ensino médio. O senhor trouxe para a gente na reunião os números aí dos casos de gravidez precoce, né? Sabemos que hoje um dos maiores índice de evasão do ensino médio é muito grande. E dentre eles aí, o que causa maior evasão e acirrado, né, as desigualdades foram acirradas pela pandemia, a evasão, né, o aumento da evasão nessa etapa de ensino. Eu não entendo o ensino médio como uma ponte, eu vejo ele como uma oportunidade de aprendizado. Como eu disse, eu fui uma frequentadora do ensino médio noturno, acho que ficou claro, né, por ser uma menor aprendiz e estudar no noturno, e na minha opinião não considero que seja uma ponte. Penso que nem o velho ensino médio e nem o novo ensino médio, o que temos agora são os mesmos desafios, na minha opinião. Penso que tratar da questão da evasão, né, a necessidade aí acirrada pela pandemia dos alunos do ensino médio necessitarem trabalhar, penso que muitos deles hoje, com a pandemia, estão sustentando suas famílias, então é garantir a não evasão nesse momento. A questão com relação também à proficiência, a gente sabe que os números aí das últimas pesquisas que eu tenho acesso, do censo escolar, que o senhor também demonstrou aí que teve acesso, o número de matrículas caiu muito nesse período de pandemia, então garantir o acesso à permanência, mas também com qualidade, porque sabemos também que a proficiência desses alunos ela vai diminuir. Então, assim, para além da evasão, o aumento das lacunas de aprendizagem, né? E o senhor falou muito bem na semana retrasada, professor Cleiton, a piora na saúde mental e emocional dos estudantes e professores. Então, eu penso que para além do que vem com o novo ensino médio, eu já respondo a pergunta do senhor, é preciso também cuidar dos problemas que a gente já tinha com o velho ensino médio, né? Aqui no Conselho a gente fala dessa forma. Então, são muitos os desafios, mas são muitas as possibilidades. Como possibilidades, professor Cleiton, a gente sabe do protagonismo juvenil, né? Aí eu posso falar com uma certa propriedade, porque participei efetivamente da construção do currículo referência de Minas Gerais. E a Secretaria de Estado de Educação, na construção do seu currículo de ensino médio, ela propiciou efetivamente a participação de toda a comunidade escolar. Quando eu digo toda a comunidade, eu preciso ressaltar que o nosso currículo como diferencial, ele foi construído por professores da rede pública estadual e municipal. Para além disso, também a secretaria ouviu os estudantes, ela também ouviu as universidades, ela realizou consulta pública com os estudantes, com as universidades, e também trabalhou de forma colaborativa com a Undime, visto que professores também da rede municipal foram redatores, e principalmente também, que não podemos deixar de ressaltar, a participação do Cinep. Então, é um currículo construído a muitas mãos. Então, antes de responder, eu precisava frisar isso. Então, o que traz de novo? Quais as possibilidades? Muitas, muitos desafios também. As possibilidades, na minha opinião, é com relação realmente às eletivas e o itinerário formativo. Porque com o itinerário formativo, o estudante tem aí a possibilidade um currículo mais próximo da sua realidade. O que tínhamos até então, um currículo com 13 disciplinas, não atendia mais os anseios dos jovens, porque também as pesquisas nos dizem da falta de interesse e motivação com o currículo que a gente tinha. Então, a base ela vem trazendo um currículo por área do conhecimento, o que dá mais possibilidades para o jovem se aproximar da área com que ele tem mais familiaridade ou interesse para uma carreira profissional com o quinto itinerário, ou a possibilidade de seguir com seus estudos, né? Almejando aí o ensino superior. Então, é um currículo mais aberto, que enfatiza o protagonismo juvenil e pelo itinerário formativo, a possibilidade das eletivas, né? Que ele vai poder se aproximar aí do seu projeto de vida, que no nosso caso, do nosso estado também, eu penso que é um avanço, porque em Minas Gerais, o projeto de vida é uma unidade curricular obrigatória. Então, eu penso que o nosso currículo, da forma como ele foi construído, com uma participação democrática, efetivamente construído por professores da rede, ele já tem muitas chances de ser um currículo que a gente consiga consolidar. Desafios temos inúmeros, pelo tamanho do nosso estado principalmente, mas penso também que com o novo modelo, professor Cleiton, e aí quando eu falo professor Cleiton, eu estou me dirigindo a todos, tá? Perdão aí, porque ele aparece mais aqui para a gente, né? Porque alguns estão embaixo e outros estão remotamente, mas aí eu me dirijo a todos, com todo respeito a todos os deputados, Laura Serrano também aí, engajada na educação. Então, eu penso que sim, professor Cleiton, é um currículo que tem sim muitos desafios pela frente, mas também muitas possibilidades
possibilidades, principalmente pelo projeto de vida, pelas eletivas, uma base nacional comum curricular por áreas do conhecimento. Então, acredito que o caminho é esse. Se vai dar certo, temos todos nós aqui de forma colaborativa, né, para poder fazer a implementação da melhor forma possível, e com isso a gente não conta com todos os parceiros, né? Com a UNCM, o UNDIME, Secretaria, com a Assembleia, Comissão de Educação, que eu aproveito um parênteses para também ressaltar o trabalho que vem sendo desenvolvido. Obrigado, professora. Há uma palavra que, para mim, enquanto professor, eu costumo dizer que eu estou deputado, mas eu sou professor. É, na verdade, uma expressão que foi utilizada, vou chamar de você, é jovem. Obrigada, que é deputado. Protagonismo juvenil. Eu não sei, os professores que estão presentes, se tiveram a oportunidade, se não o fizeram, vale muito a pena ler um pequeno texto do professor Boaventura Souza Santos, de 34 páginas, falando que nós precisamos aproveitar esse momento pós-pandemia para colocarmos em prática algumas coisas que a educação mundial ela deixou de fazer. Uma das expressões é protagonismo juvenil. A outra é a liberdade do docente, que é algo que a gente precisa caminhar para construir. Professora, a segunda pergunta que eu iria fazer, já respondeu nessa. Então, dou por satisfeito com a sua resposta. Obrigado pela participação. Eu quero convidar agora a professora Lina Cátia Mesquita de Oliveira. Professora Lina, da indicação de número 7 de 2019 para compor o Conselho Estadual de Educação. Professora, 5 minutos para a sua apresentação. Com a palavra. Tem que ligar o microfone, professora. Ainda parece desligado para nós. De novo. Clicou duas vezes. Uma vez. Ainda não. Agora sim. Agora deu certo. Muito obrigado. Perfeito. Viu? Então, prezado deputado, professor Cleito, prezada deputada Ione, né, demais deputados e deputadas presentes, senhoras e senhores, amigos conselheiros, uma ótima tarde para todos nós. Prezado deputado, muito obrigada por essa oportunidade, por participar desse processo tão importante, né, que promovido pela Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. Então, gente, olha bem, eu sou graduada em matemática e física pela FAF-BH e também especialista em educação matemática pela Universidade Federal de Juiz de Fora. Essas duas etapas, né, a graduação e a primeira lato sensu, me proporcionou atuar 32 anos como professora da educação pública, vice-diretora, diretora, e cheguei a ser secretária municipal de educação. Nesse percurso, né, eu quis dar mais um passo e fui com 40 anos de idade fazer o mestrado e doutorado, porque quando eu formei não era muito comum mestrado e doutorado. Fui fazer o mestrado e doutorado, fiz um mestrado na Universidade Federal de Juiz de Fora, em educação, com eixo de avaliação educacional. Fiz também o doutorado na PUC-Rio, também na área de educação, com eixo em avaliação educacional. Essa experiência me proporcionou publicar vários artigos na área, como também um livro em torno do tema Experiência Brasileira em Avaliação Educacional, junto com profissionais de Bluck e Maria Tereza da UFMG. Nesse percurso também tive uma feliz oportunidade de fazer um estágio no Ministério da Educação da França. Participei aí na elaboração e produção de instrumentos de avaliação importantes, técnicas em elaboração de itens, que são instrumentos que são questões de prova que conduzem aí as avaliações em larga escala. E também na modalidade de oficinas da Universidade Harvard, promovida pelo professor Fernando Reimers, participei de alguns estudos de uso dos dados e a reforma educacional de Massachusetts.
Esse eu acho que foi o meu percurso acadêmico de uma forma resumida. Meu percurso profissional, como eu disse para vocês, na educação básica como professora, cheguei a ser secretária municipal de educação. E também, a partir daí, né, quando eu ingressei no mestrado, doutorado, eu tive a oportunidade de ingressar como professora na educação superior. Cheguei hoje, sou coordenadora do Centro de Políticas Públicas e Avaliação da Educação da Universidade Federal, o CAED, o FJF, que é responsável pela avaliação de 14 estados brasileiros, atua em parceria na Prova Brasil e outras avaliações importantes no âmbito nacional. Sou também vice-presidente da Associação Brasileira de Avaliação Educacional, estou aí participando da recondução no Conselho Estadual de Educação. E essa minha trajetória aí no mundo da avaliação educacional foi consagrada com a medalha Mérito Educacional concedida pelo Ministério da Educação, e também uma medalha que me deixou muito feliz foi a medalha Professor Heraldo Marelim Viana, concedida pela Unesp às pessoas que se destacaram no âmbito de avaliação educacional. Resumidamente, espero que eu tenha falado um pouco da minha trajetória acadêmica e profissional, e dizer que eu faço parte de um grande grupo de educadores que acredita que avaliar e testar o direito fundamental de todo aluno aprender. E é isso que eu acho que, resumidamente, faz parte da minha vida. Muito bem, professora. Parabéns pela brilhante trajetória, pelo brilhante currículo. Só lamento pela senhora ter escolhido matemática e não história para fazer a sua primeira graduação. Estava brincando com o pessoal aqui. Mas é brincadeira. Cada um tem o seu chamado e a sua vocação. É porque matemática foi o meu terror na escola, professora. Mas eu não tive a oportunidade de ter a professora Lina como minha professora. O meu professor se chamava Maurício, professor de matemática. Então... Aí a senhora já imagina como é que era o teu. Mas, professora, brincadeira à parte, isso aqui também para deixá-los à vontade. Alguém comentou comigo, o deputado Betão, o professor Betão aqui conosco, alguém comentou comigo que estava muito nervoso, aliás, era uma professora, eu estava muito nervosa aqui para essa arguição. Então, aqui, para deixá-los descontraídos, ninguém ficar nervoso, porque não tem que ficar nervoso, né, professora Girlaine? Um pouquinho de descontração. Professora, considerando que a senhora está sendo indicada para um novo período de exercício da função de conselheira, como que a senhora avalia o desempenho das funções normativas e fiscalizadora pelo Conselho Estadual de Educação? Quais os principais desafios e possibilidades de aprimoramento no cumprimento dessas funções? No contexto identificado, quais aspectos de sua atuação anterior a credencia para exercer mais um mandato? Professora, libera o microfone novamente, que... Então, prezado deputado, a minha experiência aí na primeira gestão como conselheira permite-me dizer que eu acredito que a função de um conselheiro vai muito além do que analisar processo, no que diz respeito à regulamentação de credenciamento, de recredenciamento, de autorização de escola. O Conselho possui uma equipe técnica muito competente, muito capaz, que contribui muito para que, na realidade, o conselheiro faça uma validação desses atos. É lógico que é muito importante, porque é uma responsabilidade muito grande no Sistema Nacional de Educação. Mas eu acredito muito que, né, nós estamos passando por um momento de reforma educacional muito importante. Nós estamos passando por um momento de pós-pandemia, em que os resultados das avaliações apontam que 50% dos alunos estão aí no terminar o segundo ano, estão no terceiro ano, sem estar alfabetizado. Olha que problema grave. Aponta que os alunos do ensino médio estão terminando o ensino médio com as habilidades do sétimo, conselheiro.
Então, eu vejo a importância da normatização do Conselho no que diz respeito a um currículo contínuo, em que priorize as habilidades básicas e essenciais para que esses estudantes consigam prosseguir os seus estudos com sucesso. Então, essa gestão curricular, a gestão pedagógica, né, ela é muito importante, mas ela é muito... ela deve ser muito bem validada junto com a secretaria e o conselho, até mesmo que nós temos que verificar as normas que estão vindo do Conselho Nacional de Educação no que tange às outras reformas. Nós estamos aí diante do ensino da educação profissional, nós precisamos regulamentar a educação profissional, a gestão administrativa, senhor deputado, professor, eu vou dizer melhor, colega de profissão, a gestão administrativa da reforma do ensino médio é muito séria. Nós temos uma grande parte aí dos municípios mineiros que possuem somente uma turma de ensino médio. Como que vai ser a oferta desses itinerários formativos? Como que nós vamos garantir a igualdade de oportunidade educacional para esses jovens? Isso me preocupa profundamente e acho que a atuação do Conselho nessa decisão e nessa participação é fundamental. Outro ponto importante, nós temos um currículo, professor. Nós temos um currículo novo, diferenciado. Eu fui formado na década de 70, como muitos professores foram formados. Esses professores, infelizmente, não têm a formação de desenvolver habilidades e competências na escola hoje. Eles precisam de uma formação diferenciada, né? Quais são as diretrizes dessa formação? O Conselho precisa participar e validar essas diretrizes. Nós temos aí uma necessidade muito grande, que eu falei, da reformulação do currículo e das diretrizes para boa elaboração, assim, boa mesmo, de um material instrucional. A gente não pode esquecer que a vida toda o suporte do professor foi o livro didático. Quais são as diretrizes que a Secretaria de Minas, né, vai fornecer para a produção de material instrucional e para a escolha desse material? Nós precisamos participar ativamente. Então, eu falei um pouco da gestão pedagógica da escola, que eu acho que é o ponto, ninguém é um líder educacional se não priorizar essa gestão pedagógica, e falei um pouco da importância do Conselho, sem contar a importância administrativa, a importância da gestão aí financeira da escola, da gestão financeira das políticas públicas implementadas, né, em nível do Estado, e eu acho que a contribuição do Conselho e a experiência dos conselheiros realmente é ímpar no processo de decisão de boas políticas voltadas para a qualidade da educação e, principalmente, a promoção da equidade. Professora... Espero que eu tenha respondido, conselheiro. Não, muito obrigado. Inclusive, eu acho que vocês estão adivinhando pensamentos aqui, porque a minha pergunta, a segunda pergunta, seria... exatamente sobre a questão da Base Nacional Curricular e do livro didático. A senhora já tocou no ponto aí e eu também me dou por satisfeito. Muito obrigado. Eu que agradeço ao senhor e a todos por essa oportunidade, né? E espero que o Conselho continue em firme com a colaboração da Assembleia Legislativa. Estamos aqui inteiramente à disposição. Essa comissão ela é extraordinária. Ela, daqui a pouco, ela se extingue, mas, como eu disse para a primeira turma, em nome até da deputada Beatriz Cerqueira, que é a nossa presidente da Comissão de Educação, Comissão de Educação da Assembleia totalmente disponível. Está aqui o nosso presidente Felipe, para que a gente caminhe de forma mais coesa e mais próxima do Conselho. Vou agora passar a palavra para a professora Juliana de Carvalho Moreira, que é a indicação 10 de 2019, indicação essa para compor o Conselho Estadual de Educação. Professora, bem-vinda, obrigado pela presença. Com a palavra, por 5 minutos, para suas considerações e apresentação. Boa tarde a todas e todas, deputado professor Cleiton, demais deputados, colegas conselheiros, né, que estão participando aqui conosco.
Eu sou Juliana de Carvalho Moreira e sou formada em Relações Públicas e Direito e sou também licenciada em História, também escolhi História, não escolhi a Matemática, e também Pedagogia. Eu fui, assim, inspirada pela minha mãe e pela minha avó, que foram professoras com muito orgulho da profissão. Aí sim. Então, eu cursei o magistério, então pude começar minha trajetória profissional muito jovem, né, com 17 anos. Eu assumi a regência da minha primeira turma de uma classe de alfabetização. E acompanhar as crianças, né, na idade certa, nesse processo de alfabetização e letramento, essa experiência foi decisiva na minha vida, né? Porque eu pude perceber, assim, na prática, no dia a dia, de uma forma muito concreta, como o processo educativo é transformador. E que era na escola, né? Que era o espaço onde eu me sentia feliz e realizada. Então, trabalhei com alfabetização em torno de 10 anos. Depois, assumi a coordenação pedagógica dos anos iniciais do ensino fundamental. Depois assumi também a coordenação pedagógica da educação infantil. Em seguida, fui vice-diretora e diretora de unidade e atualmente sou diretora geral pedagógica de uma rede de escolas privadas. Eu fiquei, assim, muito honrada com a indicação para participar do Conselho Estadual de Educação, porque eu entendo que é um trabalho extremamente importante, né, a atuação do Conselho. Então, nesses dois anos, né, de 2020 para cá, além das atividades ordinárias como conselheira, que a professora Lina Cátia até descreveu aí, que a gente considera importantes, mas secundárias, eu tive a oportunidade de participar de algumas comissões especiais para a normatização da educação plurilingue, para a normatização o acompanhamento, né, e implementação do currículo e do novo ensino médio, do currículo referência de Minas Gerais, e também da atualização da norma que dispõe sobre autorização para dirigir, lecionar e secretariar. Então, para o Conselho, né, o que eu sei da responsabilidade que é o trabalho, né, nesse importante órgão, né, eu coloco à disposição, né, a minha experiência de mais de 30 anos, né, na escola e também a minha disponibilidade e disposição para estudar, para debater, porque nessa casa que é o Conselho Estadual de Educação, todos nós com trajetórias tão diferentes temos uma interseção muito potente, que é o desejo realmente de elevar sempre a qualidade da educação no nosso estado. Então, muito obrigada pela oportunidade de me apresentar aqui. Nós que agradecemos, professora, mas eu estou vendo aqui que, além de história, como a senhora já disse, também cursou Direito, Pedagogia, Comunicação Social e também cursou MBA em Gestão Estratégica de Escolas. Aí vem a minha pergunta, uma pergunta diretamente ligada a essa área, a área da gestão. Na sua visão, há espaço para o exercício da gestão estratégica na escola pública? Em que as atitudes se encontram particularmente condicionadas pelo peso burocrático de uma política central e o acesso a recursos financeiros que provém de decisões externas à organização escolar? Como a escola pública pode caminhar em prol de mais autonomia para realizar o seu próprio projeto de desenvolvimento? Sem dúvida, né, professor Cleiton, eu acho que há espaço para a gestão estratégica e é extremamente necessário que ela exista, né? A gente trabalha muito pouco ainda com indicadores e eu sei do desafio que isso representa, né, num estado como o nosso, né, tão complexo, tão diverso. Mas eu acredito que se a gente tiver
de fato, uma participação do poder público associada aos órgãos, né, que relacionados à educação. Todo esse apoio, a gente pode levar, né, essa gestão estratégica lá na escola, né, no chão da escola, que é o mais importante, que é onde acontece, né, o processo educativo. Então, ouvindo os gestores, eu acredito que a gente precisa ouvir mais quem está lá na linha de ponta, né, de todas as demandas, as necessidades de cada escola, né, trabalhar em relação à informatização, né, à produção, né, de dados e indicadores, para que aí sim, né, depois de uma capacitação de todos, a gente consiga realmente uma atuação, né, do diretor escolar, né, como um gestor, né, que atua de forma estratégica dentro da sua instituição e também no seu entorno. Professora, não poderia deixar de fazer mais uma pergunta, porque a sua vivência profissional inclui uma vasta experiência em funções de direção e vice-direção em estabelecimentos de ensino. Na sua opinião, quais seriam as capacidades que os gestores de escolas públicas devem desenvolver para contribuir com a oferta de uma educação básica com maior equidade, considerando, inclusive, as dificuldades presentes em grande escala na rede pública, como insuficiência de recursos, vulnerabilidade, as situações de violência e ausência de participação dos pais na vida escolar dos estudantes? Em outras palavras, uma pergunta breve: que capacidades os gestores de escolas públicas devem desenvolver para enfrentar problemas tão conhecidos e históricos na escola pública? Bom, para além, né, da parte, digamos assim, de infraestrutura, que é necessário, né, sem dúvida, eu acredito que o gestor precisa ter um olhar sensível para a realidade, né, da escola onde ele atua, né? Uma escuta ativa e atenta, né, para os atores que desempenham, né, dentro da sua estrutura. Então, professores, estudantes, colaboradores e famílias também. A gente sabe o desafio que é hoje trazer a família para participar da escola. Por diversos fatores, né, a família hoje se ausenta muitas vezes, né, do acompanhamento do processo educativo dos seus estudantes. Então, eu acredito que, além da capacitação técnica, né, dos diretores, gestores e da infraestrutura, a gente precisa desenvolver também, na verdade, talvez não seja desenvolver, mas potencializar, né, esse olhar sensível, né, dirigido para a comunidade educativa de cada escola. Professora, muito obrigado. Fez história onde, professora? Na PUC Minas. Na PUC Minas, muito bem. Isso. Eu fiz aqui na UFMG, mas tive a honra de cursar um PREPS. Hoje você fala, o pessoal nem lembra o que é PREPS, né, professor Valceni? Mas... Professor Cleiton, nós comentamos sobre o PREPS ontem, coincidentemente. A professora Jussara, que é a vice-presidente do conselho, comentou também que ela vinha a Belo Horizonte, né, para cursar o PREPS, que era oferecido justamente no período das férias escolares, né, em janeiro e julho. Exatamente. Então, fiz uma especialização em História do Brasil. Tinha gente do Amapá que estudava comigo. Saudade dos tempos de PREPS. Professora, parabéns, muito obrigado pela participação. Nós agora passamos a palavra para a indicação de número 15 de 2020, do professor Valceni José Pereira Braga, para compor o Conselho de Educação. Professor, eu vi aqui que o senhor é CEO, diretor-geral da Rede Batista de Educação. Todo o meu ensino médio foi cursado no Colégio Batista de Varginha e tive a honra também de ser professor do mesmo colégio. Então, seja bem-vindo. E com a palavra, professor, para as suas considerações. Ok, deputado Cleiton, presidente desta outra comissão, quero cumprimentar também os
deputado Betão, deputada Laura Serrano e todos os membros dessa comissão que nos acolhe aqui nessa tarde. Eu queria dizer que estamos à vontade, né? Na presença de educadores, todos os senhores, professores, né? É bom saber, deputado, que o senhor também passou ali pelo Colégio Batista de Varginha, sinal que teve realmente uma educação de primeira grandeza, né? E eu fico feliz com isso. A minha formação, eu sou licenciado em pedagogia, graduado em engenharia eletrônica pela PUC Minas, mestre em administração. E possuo algumas especializações em gestão empresarial, gestão de pessoas, psicanálise e análise de sistemas e outras formações, né? Já tenho uma estrada longa como gestor. Mas, em paralelo, sempre gostei da docência e fui professor de ensino superior por um tempo razoável, né? Mais em Brasília, onde eu trabalhei por um bom tempo, né? Mas sempre fazendo também a vida como gestor. Depois fiz a transição de carreira e há 14 anos eu sou gestor ou CEO, diretor-geral da Rede Batista de Educação, uma instituição com 104 anos de existência. Já temos 14 unidades, 11 em Minas Gerais, 3 em outros estados, mais ou menos 10 mil alunos matriculados, né? E a nossa proposta educativa, ela tem foco na educação integral servimos as comunidades onde o colégio está implantado, procurando fazer um trabalho de excelência, né? Então, como já foi colocado, estou há 14 anos nessa função, mas sempre procurando também uma vida de voluntariado. Eu gosto de participar de diversos fóruns de discussão, estou sempre atento, né? Por isso, eu tenho a honra também de servir hoje como Conselheiro Nacional de Educação, né? Eu dirigi uma organização em nível nacional, que é a Associação Nacional de Escolas Batistas, né? Também sou do Conselho Superior da Associação Brasileira das Instituições Educacionais Evangélicas, a BIEEP, ajudo no Sindicato das Escolas Particulares, né? E também tive essa indicação, que muito me honrou, para compor o Conselho Estadual de Educação em Minas Gerais, desde 2020. Eu também atuei antes de está nessa atual função há 14 anos, atuei como gestor dos aeroportos brasileiros, né? Ajudei a construir o aeroporto de Confins como engenheiro, coordenei a obra do aeroporto de Brasília, a modernização ali, tanto em 90, depois em 2000, então depois fiz essa transição de carreira e estou aqui em Belo Horizonte, onde eu cresci aqui, desde criança, né? Aqui que eu fiz a minha vida, estudei. Ex-aluno do Colégio Tiradentes da Polícia Militar de Minas Gerais, né? Eu vi essa citação aí do senhor. E eu sou voluntário em diversas organizações, eu destaco uma delas, a minha atuação no Child Fund Brasil, uma organização que ajuda a transformar a vida de quase 50 mil crianças carentes no Brasil, que é em situação de privação, exclusão e vulnerabilidade, né? Através de um sistema de apadrinhamento. Então, a gente está ali atuando, fui 6 anos presidente dessa ONG, eu sou atual vice-presidente, sou voluntário ali há 14 anos, né? Então, eu gosto da causa social, me sensibilizo, né? E é por isso, possivelmente, por isso mesmo que eu esteja na educação, né? Dedicando a minha vida, o meu tempo, porque eu creio na educação como um instrumento para transformação de vida. Não há melhor do que a educação, né? Para poder libertar as pessoas e colocá-las, né, em situação de protagonismo, né, perante a sua própria vida e a vida em sociedade. Então, eu acredito bastante na educação. No Conselho Estadual de Educação, eu sou membro da Câmara de Educação Superior, né? Mas também já atuei na Câmara de Planos e Legislação, tenho apoiado, atuando ali em diversos processos que chegam, né? Componho também algumas comissões, uma delas é a Comissão de Ética, representando ali então o Conselho da minha Câmara de Educação Superior, né? Já atuei em atualização de algumas normativas
e participo da apreciação de diversos processos em plenário. Eu cheguei a ser indicado para o Conselho Estadual por uma indicação prévia da ABED, da Associação Brasileira de Educação à Distância, né? E que foi até o governador, e então fui designado, né? Estou aqui agora perante os senhores, né? e fico à disposição. Muito obrigado. Muito obrigado, professor. Deve ter acompanhado a primeira arguição. E como o senhor é uma indicação para compor o conselho na área da educação superior, tem uma pergunta que eu fiz questão de fazer para todos os que se encontravam nessa posição, porque, para mim, é uma pergunta extremamente relevante e importante. E vou repeti-la para o senhor. Sim. Como que o senhor avalia o impacto da pandemia do Covid-19 na educação básica e como as nossas universidades podem colaborar com os desafios impostos à educação nesse momento? É um tema impactante, do impacto da pandemia na educação básica, né? E o impacto, ele é inversamente proporcional à idade, ou seja, quanto mais tenra a idade, maior foi o prejuízo, né? Muitas vezes nós estamos focando, deputado, naquele prejuízo da pandemia, sobre o desemprego, sobre o prejuízo econômico, as perdas, o fechamento de empresas, mas, na minha visão, o maior prejuízo que a pandemia está deixando é exatamente o prejuízo na aprendizagem dos estudantes, que custam, alguém já calculou isso aí, vai custar trilhões ao longo das próximas décadas, né? São gerações que não vão evoluir como deveria evoluir, devido às perdas na aprendizagem. Os estudantes não somente não aprenderam adequadamente, mas andaram para trás, andaram desaprendendo o que já tinha aprendido. Isso realmente é de fazer a gente chorar. Eu me compadeço muito dessa situação, tenho feito o melhor junto com meus colegas conselheiros para apoiar essa questão. Então, eu creio que o papel da escola, por exemplo, agora, no retorno às aulas presenciais, ficamos muito tempo em casa. Isso impôs uma perda fenomenal aos estudantes, né? E nesse retorno as escolas estão fazendo o diagnóstico, né? Porque essas perdas, mesmo para um estudante da mesma série, as perdas são diferenciadas porque as condições de acesso, elas foram diferentes durante a pandemia. Portanto, as perdas foram enormes, né? As escolas estão empenhadas, escolas e todos os educadores, em tirar essa diferença, em recuperar essas perdas. É evidente que vamos levar anos para que isso ocorra, não vai ocorrer de um dia para o outro, né? Então, há diversas estratégias, há congressos sobre esse assunto, há muita troca de informações e de tecnologias para a gente acelerar a recuperação dessa perda de aprendizagem, né? Agora, como a educação superior pode... como as universidades podem contribuir com isso aí? Primeiro, eu creio que as universidades, elas precisam se aproximar mais do ensino básico, a minha visão. O ensino superior precisa se aproximar mais, né? Porque, culturalmente falando, nós sempre percebemos um distanciamento da educação superior em relação ao ensino básico. É necessário uma aproximação. Excelente. E é um dos ganhos que eu creio que a nova BNCC traz, né? O novo ensino médio traz, né? É que puxa um pouco mais a universidade para perto de si. E, nesse contexto, eu creio que a universidade pode contribuir atuando fortemente na capacitação docente, né? E procurando oferecer tecnologias e condições, principalmente em determinadas regiões, onde ela se destaca, né? Por sua infraestrutura, né? E por sua capacidade. Então, eu creio que, principalmente, na área da capacitação docente, é onde a universidade pode dar o seu melhor apoio para ajudar a corrigir essa perda de aprendizagem que as nossas crianças e jovens foram submetidos. Muito obrigado. Obrigado, professor. Mais uma outra pergunta que eu também acho que ela é importante pelo momento que nós vivemos no Estado, que é público e notório que a administração pública estadual se encontra em grave crise fiscal. Nesse contexto, a execução de políticas de diversas áreas
é afetada e a educação não é uma exceção. Desse modo, que medida essas severas restrições afetou as atividades do Conselho Estadual de Educação e da Educação Superior Estadual como um todo? E como solucionar esse problema, professor? É, realmente, nós vivemos uma crise fenomenal no Brasil, né? Além de tudo, há essa crise, essa questão fiscal, né? Falta de recurso, e realmente, quando fala em falta de recurso, né? Nós vemos que uma das primeiras vítimas é a educação, o que é ruim, isso é muito lamentável. Nós não podemos deixar que a educação tenha uma prioridade baixa. Na minha visão, é pela educação que nós vamos construir toda uma sociedade, uma geração, nós vamos atuar para a transformação de vidas. Então, é necessário que haja uma priorização máxima sobre educação. Muitas vezes eu percebo que há uma prioridade que a sociedade dá a outros setores da economia, da sociedade, mas eu penso que nós precisamos colocar mais foco na área educacional, investindo mais recursos e tendo mais foco político, mas também de toda a sociedade. Eu creio que a tarefa é muito grande, não podemos deixar, por exemplo, somente para os governos. Eu creio que as empresas precisam entrar também nessa discussão, oferecendo mais apoio. E a tarefa é muito grande. Nós precisamos tirar o atraso que nós temos na educação brasileira. O Brasil tem todos os recursos suficientes para avançar muito mais rápido na educação. Mas é necessário que todos nós exerçamos um papel, não somente de cobrança, né, dos governos, que a tarefa é muito grande, mas também nos empenhando pessoalmente, todas as lideranças em todos os setores da sociedade. Então, eu penso que a questão fiscal ela existe, tem afetado fortemente a educação, né? Por exemplo, eu vejo aí agora o grande desafio que os governos terão, que é dotar cada estudante das tecnologias, da conectividade, do acesso, porque não há mais educação competente, ainda mais nesse período agora, pandemia e pós-pandemia, não há sem uma tecnologia competente acompanhando. Agora, eu preciso dar condição a todos os estudantes, independente da sua classe social, né, e econômica, dos recursos, senão eles não vão aprender adequadamente. Então, nós vamos aumentar o abismo nessa diferença que já existe. Então, vai ser um desafio dos governos em todos os níveis, né? É dotar os estudantes das condições tecnológicas adequadas, né? Então, é um desafio, isso depende de recurso. Então, vamos ter que ter uma estratégia competente para poder fazer isso acontecer, porque não dá para deixar a educação para depois. Depois pode ser muito tarde, né? Nós perdemos vidas e gerações se a gente deixa a educação para depois, porque o ser humano ele é construído pelo processo educativo. Então, é necessário um cuidado, né? Então, nós devemos agir com essa priorização, máximo de prioridade, máximo de recursos, envolvendo todo o setor da sociedade, né? E o Conselho Estadual de Educação, ele tem dado o seu melhor, né? Nós temos, eu sou o menor do Conselho, né? Mas o Conselho ele é composto de pessoas experientes, né? Por exemplo, vi aí que o senhor disse que gostaria de ter sido aluno da professora Lina Katti, né? Acho que todos nós gostaríamos, né? Mas são conselheiros de elevada experiência, todos eles, né? E temos dado o melhor que nós podemos, né? Para contribuir através de atualização das normas, através de parcerias, né, com a própria Secretaria de Educação do Estado, a gente está sempre conversando em reuniões, em congressos, né, ouvindo as universidades do Estado, né, tanto o Engel de Montes, as escolas de governo, todas. Né, então, o Conselho ele tem atuado fortemente, né, para ser um facilitador desse processo de oxigenar mais a educação no Estado de Minas Gerais, em todos os níveis, né? Desde o infantil até o nível superior, né? Então, eu creio que é uma realidade essa restrição fiscal, né? Mas também nós precisamos
eu creio que, ajustar os nossos processos e procedimentos para que os recursos que existem sejam bem empregados, né? E cada centavo que chegar na educação, lá na ponta, ele produza muita aprendizagem, porque o papel da escola talvez não seja bem ensinar, mas garantir a aprendizagem na ponta. Enquanto o estudante não aprendeu, não ocorreu a educação. A educação só ocorre quando o estudante aprende, e aí você vai gerar a competência e que vai mudar a vida dele. É a minha opinião. Muito obrigado. Professor, eu que agradeço, inclusive também aqui de público, agradeço à Rede Batista de Educação pela importância que teve na minha formação enquanto ser humano, enquanto pessoa. Foi uma honra passar pela instituição. Eu queria só justificar com o senhor e com as senhoras. No primeiro dia, nós fizemos isso, nós pedimos diligência em todas as indicações por conta da ausência de algumas questões que, para nós aqui, enquanto comissão, elas são importantes. Nós fizemos questão de mostrar para o presidente Felipe que a pasta, com a indicação dos senhores, das senhoras, de todos que estiveram no primeiro dia, também devem estar nos assistindo, vinha só o currículo. E para que a gente faça um relatório que seja robusto, porque a escolha de um membro conselheiro para compor tão importante e tão estratégico o conselho tem que ser uma justificativa muito consistente. Nós não temos dúvida nenhuma do preparo técnico de todos que aqui se encontram, mas nós gostaríamos, e já fizemos isso na primeira rodada, que o governo do Estado enviasse, juntamente com o currículo, um pequeno texto justificando por que da escolha de vocês. Eu, enquanto presidente dessa comissão, concordei naquele momento com a sugestão da deputada Beatriz Cerqueira, então, para seguirmos a coerência, nós também faremos esse pedido, lembrando que eu estou evocando para mim o relatório para a escolha das quatro professoras e um professor que estiveram presentes nessa rodada. Nós vamos suspender essa reunião para recomposição de quórum e quero dizer que a participação de vocês, ela já aconteceu. Fiquem à vontade para se retirar dessa reunião. Quero agradecer imensamente a participação de todos, dizer que, mais uma vez, nós pedimos desculpas pelo atraso dessa arguição, fruto de um problema de composição de quórum que nós tivemos na semana passada. Estamos em dias turbulentos aqui na Assembleia, como vocês estão acompanhando, por conta das discussões acerca da recomposição salarial de determinadas categorias do funcionalismo público, da luta pelo cumprimento do piso salarial da categoria da educação, além também de um conjunto de deputados, nesse momento, fazendo suas escolhas partidárias por conta de uma janela que se fecha no dia 2. E Deus abençoe a todos, que tenham uma ótima semana. Em breve, nós nos encontraremos novamente para aqui a leitura final desse relatório. Grande abraço. Essa reunião. E, enquanto presidente, eu avoco para mim a relatoria da matéria e passo a emitir aqui o parecer. Aliás, os requerimentos. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, discussão e votação de proposição da comissão.
Sobre a mesa, requerimento desse presidente que subscreve na condição de relator da indicação número 7 de 2019, 7 da indicação número 7, 10, 15, 23, 26 de 2019 e 2020, para que seja endereçado à Secretaria de Estado de Educação, para que informe quais foram os critérios adotados pelo órgão para indicação dos candidatos ao cargo de conselheiro do Conselho Estadual de Educação de Minas Gerais. Haja vista que a Secretaria de Estado de Educação é responsável pela condução do processo de indicação dos conselheiros, conforme previsto no Decreto Estadual número 44.627, de 28/9/2007. Em votação, os requerimentos. Os deputados que discordam, se manifestem. Estão aprovados os requerimentos. Agradeço à deputada Ione Pinheiro, ao deputado Cristiano Silveira. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado. Boa tarde.